Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. El Salvador X-Martinica. Onde assistir ao vivo e calendário da Copa Ouro de hoje? 26-06, equipes El Salvador X-Martinica jogam a primeira rodada da Copa Ouro da CONCACAF nesta segunda-feira. O jogo começa às 19 horas e 30 minutos no Inter Miami CF Stadium, em Fort Lauderdale, Estados Unidos da América. Confira os horários e saiba onde assistir ao vivo onde assistir El Salvador x Martinica ao vivo como é o Salvador x Martinica chega ao jogo na Liga das Nações da Concacaf. El Salvador terminou em segundo lugar no Grupo D e teve uma vitória, dois empates e uma derrota, apenas um empate e três derrotas. WhatsApp Saiba tudo sobre Paisandu Escalações Esperadas El Salvador. Consalesta Marcas, Zavaleta Domingues Rodan Reis Landa Verde Orelana Enriquez, Osorio Perez Martinica Clementia Brenner Paulolo Labone, Lapis, Mandouki, Ereli, México, Fabien, Fortune, Reuperne Anúncios são uma forma de garantindo a receita do portal e o pagamento dos profissionais envolvidos.